Laurinha, acorda, filha, tá na hora da escola. Mas já, mamãe, eu acabei de dormir. Acabou de dormir nada, filha, tá na hora, você já tá dormindo desde ontem. Vamos levantar, senão você vai se atrasar pra aula. Ai, mamãe, tá bom, já tô levantando. Ai, não sei por que a gente tem que acordar de madrugada pra ir pra escola. Oi, amiguinho, tudo bom com vocês? Ai, amiguinho, eu tô morrendo de sono. Por que a gente tem que acordar de madrugada pra ir pra escola? São 6 horas ainda! Ai, estudar de manhã é muito ruim. Quem aí estuda de manhã, deixa aqui nos comentários. Vocês gostam de estudar de manhã? Tem que acordar muito cedo, né? Ai, ai, ai. Para de reclamar, filha. Já são 6 horas. Você acordando cedo, você aproveita mais o dia. Ah, mas eu queria ficar dormindo. Não, vai pra escola, estuda. Depois você volta, vai ter a tarde todinha pra brincar. Ah, isso é verdade. Então aproveita, vai lá pro banheiro, toma seu banho, escova os dentes. Enquanto isso, eu vou preparar o seu café da manhã. Tá bom, mamãe. Amiguinhos, não saiam daí. Eu vou tomar banho rapidinho. Se você já tá gostando do vídeo, não se esqueça de clicar aqui embaixo no gostei e de se inscrever aqui no canal. Daqui a pouquinho eu volto. Terminei de preparar o café da manhã da Laurinha e ela ainda nem voltou do banho. Deixa eu aproveitar e arrumar essa cama. Logo o uniforme dela, pra ela vestir quando sair do banho. Prontinho. Vou deixar o sapatinho aqui. Laurinha, filha, esse banho não acaba, não? Já acabei, mamãe, já cheguei. Já tomei banho, lavei meu cabelo, já sequei e já tô aqui só pra trocar meu uniforme. Então tá bom, vamos trocar logo, senão você vai se atrasar. Prontinho, filha, você já está arrumada. Você já arrumou o seu material? Já sim, mamãe, minha mochila já está pronta. Colocou todo o material certinho? Coloquei sim, hoje eu tenho aula de artes. Tá bom então, filha. Mamãe, eu tô morrendo de fome. Então vamos fazer assim, enquanto eu vou mostrar o seu material para os amiguinhos e conferir se você colocou tudo certinho mesmo, você vai lá na cozinha e toma café. Eu já deixei tudo arrumado lá na mesa. Boa ideia, eu tô morrendo de fome e você vai demorar muito para mostrar esse material. Então, amiguinhos, fiquem aí com a mamãe enquanto eu vou lá tomar o meu café da manhã. Aqui tá a mochila da Laurinha, vamos ver o que ela tá levando para a escola. Quero só ver se ela pegou todo o material certo. Vou começar aqui com o caderno. Ela tá levando. Vamos ver o que mais tem aqui. Ah, o estojo. O estojo dela eu vou mostrar daqui a pouquinho. Vou deixar aqui do lado. Vamos ver o que mais tem aqui dentro. Ah, uma caixinha de giz de cera. Como ela tem aula de artes, precisa levar bastante coisas para colorir. Tem também a paletinha dela de aquarela. Vamos ver o que mais tem. Canetinhas. Ah, tá levando canetinhas. Deixa eu ver quantas cores ela pegou. Ah, 3 cores, azul, amarelo e vermelho. São 3 cores primárias. Então a professora deve estar estudando com ela cores primárias. Porque se você misturar o azul com o amarelo, vai dar a cor verde. Se você misturar o amarelo com o vermelho, vai dar a cor laranja. E se você misturar o azul com o vermelho, vai dar a cor roxa. Então é bem legal que eles estão estudando isso. Tá levando também um glitter vermelho. Deve ser para fazer algum trabalhinho extra. Tá levando também um marcador permanente rosa. Deixa eu ver. Dentro não tem mais nada. Vamos ver o que tem no estojo. Esse é o estojinho dela. Olha que lindo. Tem um pingentezinho de coração. Vamos ver o que ela colocou aqui dentro. Uma régua. A educação artística sempre tem que levar a régua. Tesoura. Deve cortar alguma coisa lá para fazer o trabalhinho. Apontador.
o pincel da aquarela dela, um lápis e uma borracha. Muito bem, ela tá pegando tudo direitinho. Vamos colocar tudo de volta. Acho que aqui é só isso. Vamos fechar o estojo e vamos colocar tudo de volta na mochila. Bem que essa mochila aqui é bem grande, cabe bastante coisa. Ela tinha trocado de mochila com a irmã, mas como ela tem que levar um monte de coisa, ela acabou pegando essa mochila emprestada. Prontinho, vamos fechar. Ah, primeiro deixa eu ver o que ela pegou de lanche. Ela pegou uma caixinha de suco de morango. Acho que cabe aqui dentro da mochila. Ela não precisa ficar levando um monte de coisa. Só dá uma ajeitadinha. Ah, e pegou também um potinho de biscoitos. Olha que lindo esse potinho. Vamos ver que biscoitinho ela pegou. Ah, ela pegou cookies, biscoito recheado e pegou macarons. A menina come muito, né? Então vamos fechar o potinho e colocar de volta na mochila. Deixa eu amarrar. Vamos fechar aqui na frente. Ah, ela tá levando também uma garrafinha de água. Olha só. Colocou nesse bolsinho aqui de fora da mochila. Prontinho, ela conseguiu colocar tudo direitinho na mochila. Mamãe, o café da manhã estava uma delícia. Eu comi tudinho. Bom, então não tá mais com fome, né, filha? Não tô, não. Você já conferiu minha mochila? Tá tudo certinho? Tá sim, filha. Meus parabéns. Você arrumou tudo direitinho. Ah, eu sempre arrumo, mamãe. Agora a gente já pode ir pra escola? Podemos sim. Hoje eu que vou te levar. Que legal, que legal. Adoro ir pra escola com a mamãe. Então vamos colocar a sua mochila pra gente ir logo antes que a gente fique atrasada, né? Isso mesmo, mamãe. Eu não quero chegar atrasada. Eu gosto de chegar antes da hora pra brincar um pouquinho com os meus amiguinhos. Prontinho, filha. Ficou linda a sua mochila. Olha, tá muito cheia hoje, hein? É porque eu tenho uma aula de educação artística e eu tenho que levar um monte de coisa pra fazer os trabalhinhos. Eu vi que você colocou tudo aí dentro direitinho. Então vamos, mamãe. Vamos sim, filha. Vou pegar a minha bolsa. Então vai lá enquanto eu vou me despedir dos meus amiguinhos. Amiguinhos, eu estou indo pra escola. Mais tarde eu tô de volta pra gente brincar mais um pouquinho. Se você gostou desse vídeo, deixe bastante like aqui embaixo e se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. E pra saber se você assistiu o vídeo até o final, eu vou fazer uma perguntinha e quero que você responda. Qual o lanche você mais gosta de levar pra escola? Então deixa aqui nos comentários. Se você gostou muito do vídeo, compartilhe com seus amiguinhos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Vamos, mamãe, tá na hora? Já tô indo, filha.